Esse frango assado numa marinada perfeita é a receita de hoje. Então já bora preparar ele e o processo começa no dia anterior. Comecei tirando o excesso de pele e as peninhas que sempre vem nele ali, Depois que limpar todo o frango, você vai fazer furinhos nele pro tempero aderir bem. Pra marinada, você vai colocar uma cebola grande, bastante alho. Coloquei também salsa, cebolinha e pimenta de cheiro. E todos os outros temperos que eu usei eu vou deixar descrito aqui na legenda. Lembrando que na hora de colocar o sal é de acordo com o peso do seu frango, hein? Bate tudo isso muito bem no liquidificador, despeja no nosso frango, passa por dentro e por fora e leva pra uma geladeira de um dia pro outro. Já no dia seguinte, prende as patinhas dela pra ela ir bem bonitona pro bronze. Cobre com papel alumínio e leva pra assar por 1h30. Passado esse tempo é só tirar o papel alumínio pra ela poder dourar. De vez em quando eu molhava o frango com o molho dele mesmo pra ele ficar bem suculento. E passado todo esse processo você vai ter esse frango lindo pra tua ceia de Natal. Já salva pra não perder e me segue pra mais.